Você que está seguindo a nossa programação, vendo oportunidades, olha, quando a gente fala em móveis rústicos, tem uma fábrica que anuncia aqui com a gente que hoje as lojas estão fechadas, mas o site e a fábrica têm um grande estoque. Conheça armazembarroco.com.br. Através do site você pode fazer encomenda, você pode já escolher o móvel rústico para sua decoração. De repente é uma mesa, um rack, cadeiras, estantes, tem muitas opções, um aparador. Tudo isso você pode já ver através do site armazembarroco.com.br. São lojas de fábrica espalhadas em várias cidades pelo Brasil, mas estão fechadas. Mas através do site você já dá uma fuçadinha, já escolhe uma peça bem bacana, uma peça para compor aí no ambiente da sua casa. Inclusive você já pode encomendar e logo logo as lojas estarão abertas para você aproveitar e conhecer pessoalmente. Gostou da ideia? Vai lá conhecer armazembarroco.com.br e siga a nossa programação. Tem sempre dicas, ofertas, inclusive através do site para você comprar. Fique de olho!